Fala galera louca pelos carrinhos Hot Wheels, assim como eu. Galera, olha nós aqui de novo para mais um videoço pesaraço e muito, mas muito felizaço aqui no canal, galera. Seguinte, mano, adivinha de onde eu estou saindo agora? Já sabe, né? Do Donald Trump. E ontem, mano, eu comprei algumas miniaturas, aquelas que vem no diorama da Hot Wheels, mano. Topzera demais. Quem me segue no Instagram viu lá, né? Eu fiz dei um spoiler, né, das miniaturas no meu Insta. Então, se você não me segue no Insta, tá aí, ó, segundo link da descrição do vídeo, tá o meu Instagram. Então, eu mostrei lá um pouco dessas miniaturas que eu vou mostrar no vídeo de hoje. Eu ia gravar pra vocês ontem mesmo, mas como eu cheguei em casa muito tarde, acabei não conseguindo postar vídeo. Isso acontece, né, mano? A vida é bem corrida. E eu falei no segundo link, porque no primeiro link tem a nossa rifinha. Muito obrigado a todo mundo que participou, né, da rifinha aí, mano. Acredite, você também, você pode ser um dos ganhadores. O que que você tá rifando, Hulk? Mano, 15 modelos de 2-packs, praticamente todos que a Hot Wheels já lançou. Ou, Hulk, não quero os 2-packs, então você vai ganhar R$2.000 no Pix, mano. Então vamos parar de reclamar que no Brasil tá difícil, aquelas paradas todas. E tá aí, mano, a sua oportunidade de enriquecer a sua coleção ou deixar sua conta bancária com R$2.000 mais rica. Aí, tenho certeza que vai fazer a diferença na sua vida. Então, mano, participa, não deixa de participar da rifinha aí, ó. Já tem várias pessoas participando e eu conto com você, fechou? Então vamos lá, vou ir pra casa agora, deixa eu já, né, pôr uma marchinha aqui no carro aqui e vambora, né? Chegando em casa, eu já mostro aí pra vocês essas raridades que eu comprei. Mano, só mini topzera, fechou? Vamos lá! Estão aí, galera, as belezinhas, mano. E já vou falando logo. Isso aqui não é questão de ter dinheiro, não. Você tem que amar, mano. Porque tem muita gente que tem dinheiro, mas não tem a coragem de comprar umas miniaturas assim, mano. Ainda mais esse montão, porque é bem difícil de encontrar isso aqui, galera, e já tá um valor super alto, principalmente esses aqui, ó, que são os Nissans. Então, ó, coleçãozinha aí dos dioramas tá topzera, né, mano? Eu sei que alguém vai me perguntar, e aí, Hulk, vai vender isso aí? Não vai e tal? Tô vendo ainda, galera, tô meio indeciso. Porque também a questão da venda é espaço, mano, eu não tenho espaço pra tudo e eu também não tenho verba pra ficar com tudo, mano. Eu acabo, às vezes, comprando pra fazer negócio, né, mano? Mas tem miniaturas aí que eu não vendo por dinheiro nenhum. Mas, enfim, vamos lá focar aqui nos dioramazinhos, que é o tema do vídeo. Vou mostrar pra vocês todos eles. Vou mostrar primeiro esse da Nissan também, que tá super valorizado. Olha que imagem linda, velho. Eu, particularmente, achei, né? Essa Datsunzinha aqui, você tá maluco, velho. Olha que louca, velho. Que carro bonito, bicho. Você é louco. Olha só, escrito Kaido Rouse ali, ó. Lateralzinha bem legal mesmo, mano. Que carro bonito. Olha que louco isso aqui também, velho. Você é louco, mano. Aí vem o caminhãozinho ali no fundo. Vem mais um outro carro aqui. Parece um Skyline, mano. Acho que é. Deve estar escrito aqui atrás aqui. É, tá escrito os nomes dos carros. Não é Skyline, não. Datsunzinho Wagon. Vem esse Nissan Fairlady Z. Fairlady Z. Acho que é assim que se fala. Veio esse Nissan Laurel 200. E o caminhãozinho aí, né? Bem legal, mano. Esse tá topzera, mano. Eu via isso aqui nos encontros. Às vezes filmava na mesa da galera. Muito da hora mesmo, mano. Então, show, show, tem nem o que falar. Agora eu vou mostrar pra vocês um também que era sonho de consumo. É isso aqui, velho, ó. Cê é louco. Eu já peguei um desse lá atrásão. Cheguei a pegar, já me desfiz. E agora estamos com outro aqui, ó. Olha, mano. Mano, olha que cenário da hora, velho. Cê é louco, você tá dentro do filme aqui, velho. Que é o Jetta, né? Ali o Toyota Supra. Acho que é o Dojão aqui, né? Vamos ver aqui os nomes aqui pra eu não falar besteira. É isso mesmo. Dojão, Toyota Supra, Jetta e o caminhãozinho.
É os Velozes e Furiosos aí invadindo a sua tela, mano. E aí, galera, eu quero ver, hein, mano, a opinião de vocês aí nos comentários. Like pesadão no vídeo, mano. Tô trazendo só os conteúdos loucos aí pra vocês, hein. Então se inscreve no canal aí, quem não é inscrito. Deixa o likeão no vídeo pra que eu possa tá trazendo, galera, muito mais conteúdo topzera aí pra vocês, né, mano. Dá aquela motivada na gente aí, o likeão. Eu entendo que vocês estão curtindo muito, fechou? Então essa é a segunda raridade aqui, a segunda pérola do nosso vídeo. Vamos pegar mais um Nissan aqui, ó. Nossa, é Skyline demais da conta, você é louco, fi. Olha só. É, esse eu não gostei muito do cenário, né, mano? Apesar das miniaturas serem muito loucas, o cenário é muito escurão aí, velho. Tem um cara vendendo churros aqui do lado, aqui, não sei nem se vocês estão escutando aí, ó. Olha lá, deixa eu ver. Não sei não se deu pra vocês escutar aí, mas tem um moço vendendo churros, deixa ele vender churros. Que eu vendo vídeo aqui, vendo, né? Grátis, galera. Ó, que legal. Show de bola, né, galera? Os Nissanzão, vamos ver os nomes aqui atrás, aqui, ó. Os Skyline. Sabemos que é os Skyline, mas vamos dar uma olhadinha aqui, ó. BNR32, BCNR33, BNR34. E o caminhãozinho aí, né? Retro Ride. League, sei lá. Da hora, hein? E aí? Topzera? O brabo. Vou pegar mais um aqui agora. Esse também tá bem... Mano, isso aqui tá muito valorizado também. Esse já gostei do cenário, ó. Pista de Fórmula 1 aí, sei lá, de corrida. E aqui os puros, os brabo. Mano, muito louco esse diorama tá, velho. Muito louco, velho. Tenho coragem, galera, de meter tudo isso aqui numa rifa. Eu preciso fechar, mano. Eu preciso que vocês me ajudem a fechar essa rifinha que eu abri aí. Né? Graças a Deus tá ainda. A galera tá adquirindo alguns números aí. Mas é devagarinho, a gente vai fechar ela. E eu vou ver outro negócio topzera aí pra tá rifando pra vocês. Quem sabe com menos números, sei lá. Valor menor, não sei. É porque é prêmio grande, né? Tem que cobrar um valor alto, né? Em rifas, mas... Porque ninguém faz assim pra pegar esse montão. Eu, pelo menos, nunca participei. Sempre participei daquelas rifinhas que era... Eu pagava 30 a conta e escolhi o prêmio. Né? Mas, enfim, galera. Ó, que louco, mano. Esse diorama aqui tá pesadaço, né? Da hora. A rifa é bom porque dá oportunidade pra todo mundo, né, mano? Conseguir ficar mais acessível. Vamos lá. O próximo é esse do Bugattizinho aqui, né? Que eu até... postei lá no Insta pra venda também. Esse do Bugatti. Já mostrei aqui no canal também. Achei muito louco o cenário, mano. Olha lá, ó. O cenário atrás muito louco, né? A cidade aí à noite. E aqui tem os modelos dos carros que vem, ó. Bugatti, Koenigsegg, McLaren. Essa McLaren é mais feia que a Fuma. Eu não gosto desse modelo de McLaren, não, galera. Speedtail aí. Curto não. E aqui tem eles, né? Também, assim como os outros. Tem aqui também os nomezinhos, ó. E tá aqui o cenário, mano. Eu, particularmente, tenho dó de arrancar isso aqui da caixa, né? Por isso que eu falo, preciso de espaço. Então, vai ficando aqui os que a gente já viu. Agora vamos pegar o da BMona. Da BM é chave demais, hein, mano? Olha só. Você é louco, mano. Vários BM tem os nomezinhos aqui também, né? Esse da BM, ó. Muito da hora mesmo, curti demais, velho. Olha que chave, velho. Vamos ver o cenarinho aí, se... É da horinha também o cenário. Tem uns brag knives aqui atrás, um portãozinho. Ali também, ó. Parece um estádio de futebol esse negócio aqui, velho. Da hora, hein? É, galera, é diorama que não acaba mais, mano. Conteúdão massa. Eu trouxe pra vocês esse da Fordzinho aqui também. A gente já vendeu lá no Insta, né, mano? Acabou pra venda, só tem pra coleção mesmo. Tá bem bonito também esse da Ford aí. Galera que adquiriu, parabéns, porque vocês pegaram um boxezinho topzera aí. Eu vendi acho que 5 desse, né? Da hora, mano. Fizeram uma boa compra, porque sumiu. Eu já não tenho mais pra venda. Entendeu? Veio aparecer agora. Mas depois daqueles que eu vendi, já era, sumiu. Aí, ó, tá aí, boxezinho da Ford. Uma pista aí também antiga, né? Parece muito com a outra que a gente viu, mas antigueira. Vamos lá,
próxima belezinha aqui é esse daqui, que é, né, o cenário de praia, né? Cenáriozinho de praia aí com as picapezinhas. Pesado demais, mano. Olha que louco, velho. Curti, hein? Olha. A pranchinha, né? Na picape. A outra carroceria, tipo, é, de madeira, mano. Muito bem feito. A outra tem umas bikes ali em cima. Aqui, ó. E o caminhãozinho. Da hora, hein, velho? Olha que cenário lindo, mano. Curti. E aqui tem os nomes, né? Dos carros aí que compõem esse diorama. Caminhãozinho, Texas Drive, a Custom 62 Chevy Pickup e a 1978 Dodge Lee. Da hora, hein, velho? Você é louco. Chique. Eu não tinha parado pra ver, galera, isso aqui ainda, igual eu falei, né? Trouxe à noite, tô vendo junto com vocês aqui os detalhinhos, mano. Depois eu fico aqui brisando sozinho, olhando os detalhes mais ainda, né, mano? Pra não alongar muito o vídeo. Agora vamos pra esse da Mercedes, né? Vamos dar uma olhadinha no cenário lá atrás, lá, o matagal, mano. Bem típico das florestas americanas. E aqui, tipo, uma pista também, né? Um pedaço da pista aí. Os Mercedão, mano. Você é louco. Não sei nem o nome desses Mercedes aqui, velho. Essa daqui que é a mais tradicionalzinha que a gente vê aí, saiu até na online, né? Recente, da hora, hein? Aqui os nomes, né? Dos carros aí, dos Mercedão. AMG T3, Sauber, Mercedes C9, Mercedes-Benz 300SL, que é o que a gente costuma ver. E o caminhãozinho. Louco, hein? Da Mercedão. Tenho certeza que vocês, a maioria, deve ter gostado mais dos Velozes, né? Quero só ver aí nos comentários, hein? Comenta aí que eu vou ler tudo. Vamos para mais um aqui. Esse daqui tem uma mistura meio louca aí. Tem Mustang, Dodge. Tem tudo. Mas o cenário, olha que louco, mano. As montanhonas lá no fundo. Chique demais, hein, mano? Os caminhãozinhos. Nossa, que louco, hein, velho? Da hora, hein? Muito boa. Aí, galera, estamos aí nos pensamentos aí. O que a gente faz com tudo isso aqui, mano? A minha coleção não dá pra ficar, mano, por causa do espaço. Meu quarto é bem pequeno, mano. Mas qualquer coisa eu aperto aqui, sei lá, galera. O que já acho que eu vou fazer? Ah, esse daqui, mano, esse aqui é embaçado de vender, né? Esse Guesser aqui, mano, você é louco. Eu já tô quase esbagaçando logo tudo aqui pra pegar, porque olha só, mano. Como vocês sabem, né, o pai aqui é apaixonado por Guesser. Louco, hein? Hã? Olha que belezinha, velho. O cenário também tá muito louco. Olha o cenário, velho. Que da hora, mano. É, galera, os melhores dioramas você só vê aqui, mano. Olha que vidaço pesado aí pra vocês, hein, mano. O nome dos carros aí, ó. Guesser, Mercury, Supernova e o caminhãozinho. É louco. Chique demais, rapaz. Então tá aí, galera. Todos os Brag Knights. Deixa eu dar uma espalhadinha neles aqui pra nós ver esse treco direito. Tá aí, ó. Tudo pra vocês, tudo bonitinho, mostrei todos. Esse daqui é o brabo puro, olha que lindo. Ficamos por aqui, espero que vocês tenham gostado aí, hein? Quero ver a opinião de vocês nos comentários. Bom, galera, é isso aí, mano, finalizamos mais um vídeo aí com muita alegria nas miniaturas que mostrei pra vocês, aí tenho certeza que alegrou os olhos de muitos de vocês, fechou? Só peço a vocês o seguinte, quer adquirir miniaturas igual aquelas que estão ali em cima, e outras minis aí topzera, aquela mini que você sonhou, é só ir no segundo link da descrição do vídeo, tem meu Instagram, porque o primeiro já sabe, né? Rifinha, mano, o que que é a rifinha? Pera aí, mano, pra quem não viu ainda, vou mostrar. É tudo isso aqui, ó. Tudo isso, não é escolha seu prêmio, são todos esses, ó. Fortalece nós aí pra fechar essa rifinha aí, pra gente fazer outra, mais pesada ainda, eu sei lá. Eu tô com o plano aí de colocar até as Team Transporte pra rifa, né? Então é isso, galera. Gostou do vídeo? Deixa o seu like
pesadão. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo e fui!